Meninas, vim dar início aqui nesse vídeo. Mostrar pra vocês a make que eu fiz pra gravar meu TikTok, ó. Coloquei até cílios postiços. Tudo bem que já tá descolando aqui, porque eu suei e já descolou. Mas ó, pena que o celular não mostra a cor certinha da maquiagem, que a câmera não é tão boa. Mas ficou até que bom. Gostei, fiquem aí. Vou tentar narrar esse vídeo, mas se não tiver narrado, me perdoem, porque vocês sabem que é difícil narrar lá em casa, né? O negócio é bem complicado, faz muito barulho. Mas ó, batonzinho. Minha mãe cantando de fundo. Vocês sabem que meus vídeos é assim, né, gente? Não dá pra ser uma blogueirinha perfeitinha, que as pessoas não deixam. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Vamos lá pro vídeo. Ah, eu não mostrei produto nada que eu usei. Foi tudo produto baratinho da Vult, Ruby Rose. Só mostrei mesmo a make que eu fiz. Não é tutorial, não. É só pra compartilhar com vocês as makes que eu faço assim quando eu vou gravar meu TikTok. Tá bom? Gente, tô tentando gravar a introdução do vídeo. Já deixem bastante like, se inscrevam aqui no meu canal e me sigam nas redes sociais, principalmente no Instagram, que eu sempre falo com vocês por lá. E também me seguem lá no TikTok, tô postando vários TikToks pra vocês, tá bom? Então, super beijo. Vamos lá pro vídeo. Oi, meninas, vou tentar estar narrando esse vídeo pra vocês, tá? Me desculpe se ficar alguns erros. Comecei com a minha base da Ruby Rose. Eu uso o Natural 5. Minha mãe deu um pedaço de banana, ele não estava esperando. Eu achei que era uma bala, mas tudo bem, né, querida? Agora eu vou passar em todo o meu rosto com essa esponjinha, que eu acho que ela deixa um efeito bem melhor do que o pincel. Agora eu venho com uma base também um pouco mais escura, um tom 6, que ficou bem escuro pra minha pele, então eu tô usando ela de contorno. E venho com essas esponjinhas de triângulo, sabe? Que ela é melhor pra poder espalhar, ela entra nos cantinhos do rosto. Aí contornei o nariz, contornei a bochecha, pra tentar dar uma emagrecida, né, nesse rostinho de bolacha. Agora vem com um corretivo mais amarelado pra tirar bem as olheiras, que eu tenho bastante, né? Já tinha antes, agora que eu virei mãe eu tenho mais ainda. Desconsidere o barulho de fundo, que é o Biel conversando, tá, gente? Vocês sabem que aqui é complicado, né, pra gravar sem barulho. E eu falo pra caramba, tava conversando com a minha avó. Agora eu vim com pó da Vult, o meu é o 03. Pra poder tirar o brilho da maquiagem, né? Eu passo só um pouquinho, bem ali abaixo das olheiras, pra poder selar bem o corretivo. E agora eu tô vindo com um pozinho também, pra fazer o contorno por cima, pra dar mais uma reforçada. E agora venho com o blush, pra dar uma rosadinha nas bochechas, pra não ficar com essa cara branca. E o iluminador, eu tô usando um iluminador bem bonito, ele é bem douradinho, assim, com uns glitter. Ele é bem bonito. É que o celular, a câmera não é tão boa, então não deixa vocês verem muito certo. Mas essa pele ficou bem bonita, ficou bem iluminada, gostei bastante. Agora, bebês, eu tô vindo com um tonzinho mais de cinza, não chega a ser preto, ele é um cinza. Aí eu vou marcar todo o meu côncavo, minha avó, tava conversando com ela. Eu vou marcar todo o meu côncavo pra dar uma profundidade, ó, nos dois olhos. E eu gosto de deixar ele mais pontudinho, assim, nos cantinhos, externos, né? Que eu acho que dá um efeito mais bonito. E agora eu venho com uma sombra roxa, bem cintilante, ela é bem bonita. Ela não chega a ser muito cintilante, mas ela tem tipo, é tipo um pigmento, sabe? Tem uns brilhinhos. Ela é bem bonita, eu gosto bastante de fazer maquiagem com ela. E depois, na pálpebra, eu ilumino com um pigmento também mais puxado pro dourado. Esses pigmentos é da Miss Larry, ele é muito bom, gente. Ele pigmenta bem na pele. Dá um efeito bem bonito. Pena que vocês não estão conseguindo ver certinho, porque a câmera não é das melhores, né? Aí eu também iluminei aí o cantinho do meu olho e uni uma sombra na outra. Agora eu tô só retocando de novo minha sobrancelha, porque eu já tinha feito ela. Só que como passa a base, acaba dando uma sujadinha. Agora eu tô passando o delineador, né? Vai a hora crucial. Se der errado o delineador, já era a maquiagem, tem que arrancar tudo. E graças a Deus deu certo, ficou bem parecido um olho do outro. Graças a Deus. Eu gosto bastante de um delineado bem grosso. Fica bem bonito, eu gosto. Agora eu tô passando a sombra roxinha também aí abaixo, ó, no meu olho. Um pincelzinho bem fofinho pra não machucar a vista, né? Ó, passando roxinho. E agora eu venho tirando com o pincelzinho de pó a sujeirinha que cai, né? Porque sempre cai, não adianta. Agora eu acho que eu vou passar lápis de olho. Ah, não, iluminei embaixo da sobrancelha, ó. Com uma sombrinha mais branquinha.
Rímel. Eu só esqueci de mostrar pra vocês eu passando, quer dizer, eu colocando cílios. Mas eu também coloquei cílios postiços. Aí tô usando esse lápis de orelha tipo delineado da Kim Disperenice. Limpei meus lábios. Peraí, filho. Gente, esse é um truque muito bom que eu vi no Instagram. Vocês colocam o cotonete assim, ó, pra, na boca pra fazer os cantinhos certinho da boca, sabe? E funciona mesmo, viu? Gostei bastante dessa dica. Experimentem e depois vocês me falam. E passei um gloss, mas no final eu acabei tirando o gloss, gente, porque eu gosto mais de batom mate. E é isso, meninas. Muito obrigada por assistir até aqui. Beijo!